Olha, Três Lagoas ainda não atingiu a meta de vacinação contra a influenza H1N1. Então vamos ficar ligado, meu povo. Precisa se vacinar também. Vamos lá, que quem traz as informações é a Day Oliveira. A procura pela vacina influenza A/H1N1 neste ano tem sido bem menor em relação a 2020 e 2019. O município tem vacina suficiente para imunizar a população, mas as vacinas têm um prazo de validade, até março de 2022. A coordenadora do setor de imunização, Humberta Zambuja, fala que a baixa procura é preocupante. Com certeza, está menor, até porque nós não tínhamos no ano passado a vacina do Covid disponível, as pessoas aderiram maciçamente à campanha de influenza, né, por acreditarem que a vacina da gripe iria protegê-las também contra o Covid, então nós conseguimos ultrapassar 100% das metas naquele ano, né, ou seja, no ano passado. Esse ano a procura está realmente bem menor, o que nos preocupa, porque a gripe ela é uma doença real, o vírus está circulando, né, no país, também no município, é um vírus que está aí já há muito tempo. Então, se pega um indivíduo suscetível, seja não vacinado, essa pessoa pode sim vir adoecer. Três Lagoas vacinou até o momento mais de 29 mil pessoas contra a influenza H1N1. Parte dessas pessoas imunizadas não integram o grupo prioritário, que aqui no município passa de 39 mil. Quando a gente fala da influenza, a gente fala num grupo prioritário que é um pouco menor do que o próprio grupo prioritário para a vacina do Covid, né? O nosso grupo prioritário para a vacina da gripe no município é 39.855 pessoas. Até agora compareceram 22.717, ou seja, nós estamos ainda com uma cobertura de 76,2% para a vacina de gripe nos públicos prioritários. Embora ela esteja até aberta a toda a população que tenha interesse, mas a gente conta como grupo prioritário as gestantes, os idosos, as puérperas e as crianças menores de 6 anos. Então, na verdade, esse público tem uma procura baixa. O mínimo que o Ministério nos preconiza é que a gente consiga os 80% de cobertura, que ainda não foi atingido aqui em Três Lagoas. A coordenadora do setor de imunização fala, inclusive, sobre a importância que a vacina tem em relação às cepas que a imunizante é capaz de proteger, como é o caso da H3N2, que atualmente já afetou mais de 6.500 pessoas no Rio de Janeiro, e a possibilidade de que a nova cepa possa surgir em Três Lagoas. A vacina disponível pelo SUS, ela a gente chama trivalente, ela protege contra a gripe B, influenza B, que é a gripe comum, H1N1 e H3N2. São essas três cepas diferentes que estão disponíveis na vacina. Esse surto do Rio de Janeiro é exatamente H3N2, é uma das cepas que a vacina protege. Então, quem não tomou realmente está perdendo de se proteger. E nós sabemos que a partir do momento que surge um surto numa determinada cidade, essa questão de globalização dos aeroportos, da nossa fronteira é livre por conta das indústrias, a gente recebe gente de todo o país e também do mundo. Então, a gente sabe que estamos sim, vulneráveis a receber esse vírus aqui. E quem não tiver vacinado pode sim vir a adoecer.